E aí, galera, beleza? Só vim avisar para vocês que lançou mais três cabelo gratuitos Sim, pessoal. Esses últimos dias aí tá sendo só o Roblox lançando cabelo na loja, né? Igual foi lá no começo lançando várias roupas, né, pessoal aí 3D, né? Então, galera, o link de todos então tá na descrição. Só vou pedir para você deixar aquele like, tá, pessoal? Porque ultimamente não tá tendo muito conteúdo assim. Na verdade, tá tendo até bastante conteúdo, porém, né, galera, o YouTube mudou um pouco aí, né, galera? A forma de divulgar os vídeos e tal. E, né, não tá chegando pra todo mundo, né, galera, os vídeos, né? Então, tô gravando aí, mas não, muita gente não tá recebendo o um vídeo, né? Então, só peço pra você deixar aquele like, tá, pessoal? Então, bora lá sem demora. Ó, o primeiro item, pessoal, é esse daqui. Tem bastante item, né, galera, que o Roblox tá lançando de cabelo, que só muda a cor mesmo do cabelo, né? O segundo é esse aqui, ó, tipo esse. E, se eu não me engano, eu fiz um vídeo mostrando é, esse cabelo de outra cor, tá bom? E também esse aqui, ó, galera. Eles são três itens, tá bom? Então, galera, vídeo bem simplesinho. Eu sei que não vai ter um feedback muito bom, mas eu queria avisar vocês, tá bom? Então, isso a é, galera ficam por aqui você né? tá no próximo vídeo.